Olá, pessoal, bem-vindos ao canal É isso que a vida tem de melhor. Mais uma vez com vocês, Henrique Silva, tá? E eu vim aqui apresentar para vocês é, os números que mais saíram, né? Nos últimos 10 concursos aí. E os números foram o seguinte. Aqui os números né, que vocês podem ver, os que mais saíram. Nos 10 últimos sorteios da Loto Fácil, o número 2 saiu 9 vezes, o número 10 saiu 9 vezes. O 19 saiu 8 vezes. 20 saiu 8 vezes. Os números 4, 5, 15, 24, 25 saíram 7 vezes. Aqui são os números que menos saíram nos últimos 10 jogos da Loto Fácil. O número 1 saiu 3 vezes, o número 3 saiu 3 vezes, o número 6 saiu 4 vezes, o número 16 saiu 4 vezes, o 17 saiu 4 vezes. Pois aqui logo em cima vocês podem notar que os números que estão saindo em seguida na Loto Fácil, né? Foi o número 10 nos últimos oito sorteios saiu em todos os seus concursos tá é o número 20 saiu nos últimos oito concursos saiu direto todos é todos os oito concursos veio número 20. o número 24 quatro veio quatro vezes o número dois nos últimos três sorteios saiu em todos e aqui estão os números que mais que estão mais atrasados na lotoface, que são o número 16. Está atrasado a quatro sorteios. O número 8, que está atrasado a três sorteios. O número 13, que está atrasado em dois sorteios. O número 14, está atrasado em dois sorteios. O número 25, está atrasado em dois sorteios. Foram repetidos os novos números do concurso 19 e 18. Né? Como vocês viram, foi repetido do concurso anterior. Ao número do concurso 19 19, que foram eles: o número 2, o número 5, o número 9, o 10, o 11, 19, 20, 22 e 24, os 10 números que são que não saíram neste concurso 19 19 foram o número 4, 7, o 8, o 12, o 13, o 14, 16, 17, 18 e 25 foram sorteados seis pares e nove ímpares do concurso 1919. Então, baseado nesse estudo, eu preparei algo aqui, né, que está acostumado a acontecer. Amanhã eu não vou fazer o um jogo, né, do concurso para 1920, pois a gente não, temos um grupo, né, chamado Amigo dos Estados, onde a gente faz aí bolões. Né, com várias pessoas de vários estados, estamos em busca de 20 pontos. Mas eu quero deixar aqui minha dica para quem vai jogar amanhã. Inclusive, eu vou jogar esses jogos aqui, eu vou trabalhar em cima também é, dessa técnica junto com o meu grupo, fechado, né, o qual a gente pede palpites e também a gente joga também técnicas da gente. E coloquei logo aqui em cima. Né, o concurso 19 19 as 15 dezenas e botei ao lado os números que não saíram no concurso 1919 19, ok que foram esses aqui então galera eu fiz aqui o seguinte como eu e sempre sai diariamente de 9 a 8 dezenas do, do concurso anterior né eu escolhi aqui botei as 15 dezenas do concurso 1919 19, e estou fazendo aqui repetindo alguns números para que possa é, estar fazendo aí essa repetição de nove dezenas ou oito ou sete então joguei aqui dentro aqui alguns números dos 15 das 15 dezenas 1919 03 05 0,9, 19, 23, 02, 06, 10 e 22. O que eu vou fazer? Vou completar o restante com os números que ficaram de fora, que geralmente é, vem de 3 a 4 a 6. Né? Repetem esses, esses números que é, não vieram, né? No concurso 19 19, ele pode estar vindo de 5 a 6 que estão de fora. Então, a gente vai estar tá completando aqui algumas dezenas que a gente escolheu do, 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 dos 15. Dezenas que foram sorteadas. A gente vai estar tá pegando de 4 a 6 dos que não vieram, ok? E completando aqui nesse desdobramento que eu fiz. Né, com as 15 dezenas que foram sorteadas no concurso 1919 da Loto Fácil. Ou seja, a gente vai tentar descobrir de nove, oito ou sete, daqui que vão ser repetidas e vamos completar com as que não vieram, né? Para ver se a gente consegue alguma pontuação amanhã. É um modo também de vocês jogarem de forma profissional, né? Acabei de passar para vocês as dezenas que mais saíram, que não saíram e estou fazendo aqui um palpite para o jogo de amanhã. Então a gente pode pegar aqui para completar. Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, certo? Se tem nove, a gente vai escolher é, seis, seis dezenas que ficaram do lado de fora. Então eu posso botar aqui de trás para frente, né? Posso botar 17 18 e vinte cinco e posso pegar as outras três do canto do lado de lá zero quatro zero sete e zero oito um duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze bateu certinho viu então é, aqui temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, temos nove, nove dezenas. A gente vai pegar do lado de lá seis dezenas, certo? Então vamos escolher aqui. A gente pode fazer um, um esquema aqui né? de repetir aquele cantinho lá 17, 18. 25 e ao invés de a gente pegar da ponta, a gente pode pegar aqui aqui do meio, continua aqui, né? 16 17 opa, 16, 17 já foi, né? 16 14 e o número 13, vamos ver se ter 15 uma duas três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. E vamos para o próximo. que tem quantos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 de novo. Porque a gente pode estar tá aqui pegando talvez as 9 né, do concurso anterior, conforme o que tem acontecido nos concursos da Loto Fácil. Então vamos mais uma vez tentar dar uma macetada aqui, escolhendo os lados de fora. Né? Vamos para outra ponta. 04 07 08 12 13 e 14. OK, fechou 15 pontos aí. Já é um já já são três jogos, né, que a gente já tenta descobrir quais são os, os próximos números que vão vir do sorteio anterior para encaixar o que tá faltando do lado de fora que não veio. Então vamos lá, galera. É vamos para isso aqui agora: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui eu escolhi o 8 porque muitas das vezes não repete 9, né? Então eu botei o 8 e vou escolher o restante do lado de fora mais 7. Então a gente pode pegar aqui tudo misturado. Uma pessoa de número que não veio, né? Que pode vir. Então, a gente não vai, vai deixar o 7 do lado de fora. Eu acho que é provável que ele não venha. Vamos botar o número 4. O número 8. O 12. O 13. O 17. E o 25. Vamos ver se fechou 15 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... Falta apenas um, então a gente pode botar aqui o número 16. Esse outro aqui está com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dezenas. Ah Henrique, mas não é sempre 9, né? Que, que vem do número, que vem do concurso anterior. Sim, geralmente é 9, mas a lota fácil está fazendo tanta doideira, gente, que a gente tem que tentar outros meios. Então, pode ser que repete 9 como 7 ou 10. Então, a gente tem que estar tá fazendo esses jogos. Dentro dessa técnica de repetir nos jogos anteriores. Então, eu opinei em pegar 7 números do lado de fora e completar com as que estão de fora que não vieram. Como tem 7 aqui, a gente escolhe o 8 né, que está lá dentro. Vai vir quase todos eles. Então, a gente pode botar o número 4.

Vamos pegar aqui mais 6 dezenas que tá do lado de fora que não vieram. Então, vamos botar o número 4. Vamos vir com o número 7, o número 8, número 12. A gente dá uma pulada aqui, né? Vamos pular aqui para a gente fazer um joguinho misturado. 16, 18, né? 18 vamos ver se fechou os 25 pontos um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze quinze perfeito e para matar tem aqui um dois três quatro cinco seis sete oito nove nove de novo Mas a gente vai escolher seis do lado de dentro então vamos fazer uma mistura aqui sim e não que a gente tem que fazer algumas doideiras né, a gente sabe que costuma realmente vir nove dezenas que foram sorteadas anteriormente, e é o que a gente está fazendo aqui, inclusive nesse último, escolhendo nove das que foram sorteadas. Aqui tem nove, então vamos pegar seis que não vieram, vamos escolher aleatoriamente. Vamos botar o 25 que está saindo direto, ah, mas não vai vir, Rica. E esse nessa história que não vai vir acaba. vindo então vale a pena estar apostando sempre nele, nem na onda dos outros, falando que vai, não vai dar, e não vai dar. 25, 17. Vamos pular um sim um não. 25, 17, 14, 12, 07 04. Vocês podem notar que o jogo foi muito bem misturado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Incrível, esse aqui eu nem sabia que ia é dar 15. Então galera, o palpite de hoje da Loto Fácil. Aí, pela minha análise, são esses aí. Se vocês quiserem copiar, né, tá aí são 1, 2, 3, 4, 5, 6, são 7 jogos. Né, eu não vou estar jogando com o meu grupo amanhã. Mas se eles quiserem acharem que isso aqui é um palpite de madeira se quiserem fazer o jogo também pode ficar à vontade a gente não tem uma bola de cristal para saber se isso vai dar ou não é só uma técnica que eu vi que eu tenho visto no canal do youtube tenho aprendido muito né e amanhã se Deus quiser eu vou estar gravando aí como desdobrar 18 dezenas né para tentar fazer os 12 13 14 pontos e quem sabe até os 15 pontos né, desdobramento de 18 dezenas né para quem sa não sabe 18 dezenas se você for pagar um, um jogo na lotofácil de 18 dezenas você vai pagar R$ mil reais conforme está na tabela que eu vou mostrar amanhã para vocês certo e pode estar marcando aí 12 14 ou 15 pontos né qual é o, o... Macete das 18 dezenas. A gente vai escolher 12 dezenas dentre as 18 que a gente escolher de 1 a 25. E dentro dessas 12, a gente vai escolher 6 fixas. No caso, 6 fixas que a gente acha que vai é, dar do lado de fora. Que vai vir no um sorteio. Então, se dentro dessas 12 a gente acertar 11, né, com mais 3 do lado de fora, seria. 13, 14, 15, se a gente acertar 10, acerta 14, por aí vai, amanhã eu vou explicar isso a vocês como é que é o desdobramento de 18 dezenas, mas enfim pessoal, o que eu queria mostrar para vocês é apenas isso que eu, que eu venho aprendendo no canal do Youtube, sobre o jogo se está repetindo 9 dezenas dos jogos anteriores, que são esses jogos aqui, 19 19, ok? que eu ensinei, que eu estou passando para muitos, né? Que isso aqui para muitos não é nada, mas para muitos é muito, porque muitos não sabem jogar e joga aleatoriamente de forma errada, né? Então está aqui os jogos, os, as dezenas que vieram do, do concurso anterior 1919 e aqui estão as dezenas que não saíram no concurso 1919 que for, são 10, né? E dentro dessas 10 eu completei aqui. Fiz um desdobramento com as 15 dezenas que saíram. Completando aí com as dezenas que não saíram. Ok, galera? É, é isso que a vida tem de melhor. Obrigado por vocês estarem aqui no meu canal. Amanhã eu vou estar passando para vocês aí um desdobramento de 18 dezenas para a gente jogar no concurso 19-21. E que se vocês quiserem fazer parte do nosso bolão. Eu vou deixar o meu número abaixo, né? Aí vocês entram em contato, eu explico para vocês como fazer parte do nosso grupo Fechado Amigo dos Estados, um grupo que está crescendo aos poucos, a gente está desde maio, é um grupo bem transparente. A gente lança ali uma proposta, a pessoa entra participa com a gente. E a gente tem uns PDFs muito legal mesmo, top de linha. com a gente está mandando para as pessoas, com os nomes das pessoas e mais os jogos. Né, e assinado por mim e pela minha esposa Emily Silva. Então é muito interessante a gente estar tá unido, porque a ideia é pegar pessoas de vários estados e, quem sabe, dentro de, de uma pessoa dessa de outro estado, vem acertar os 15 pontos e todo mundo no grupo vem levar é, uma boa parte do prêmio, né, podendo ajudar seus familiares e a si mesmos. Então é isso, galera. Obrigado por estarem aqui. Eu peço que vocês me ajudem aí, se inscrevendo no meu canal, curtindo esse vídeo. Não foi um vídeo muito bom, né? porque foi uma análise muito rápida que eu fiz. Mas dentro do que acontece, vocês sabem que isso acontece: nove números são repetidos dos jogos anteriores e são completados dez jogos de fora, completando os nove. Então pode ser qualquer número desse aqui, e a gente sabe que aqui daqui algum vai sair no mínimo no mínimo aí que pode acontecer quatro sair mas a gente sabe que sai de quatro a 6 dezenas que estão do lado de fora boa sorte a todos bem-vindo ao meu canal é isso que a vida tem de melhor